Fala galera, beleza? Aqui quem fala é o Rodrigo, seja bem-vindos a mais um vídeo. Hoje eu estou trazendo para vocês mais um tênis da marca Mizuno, Mizuno Wave Prophecy 7, o Pro 7. Já trouxe aqui para o canal uma cor desse tênis que é no preto com verde e limão e já trouxe o Pro 8 que é um preto com cinza. Se você ainda não viu, dê uma olhada aí nos vídeos anteriores. Galera, esse tênis aqui está na faixa aí dos R$ 999. Anteriormente aí no outro vídeo estava na faixa dos 1.200, mas eu vi na Centauro aí tá por 999. Mas é um tênis aí cheio de tecnologia, a tecnologia Wave, tecnologia Smooth Ride. Solado X10 que é feito de carbono, é um monte de tecnologia, galera. Então, se você curte aí para usar no dia a dia, ou tanto para fazer caminhada, fazer corrida, é um tênis muito show de bola, certo? Para você que chegou novo no canal aí, curte muito conteúdo de tênis, já peço para você se inscreva no canal, deixe seu like, não se esqueça, ativa o sininho da notificação. Sempre quando lançar vídeo novo aqui no canal, você recebe em primeira mão, certo? Segue lá no meu Instagram, esse que tá passando aqui na descrição, lá avisa as promoções, lançamentos e sempre quando eu lançar vídeo novo aqui, eu aviso pelo Instagram também, certo? Agora vamos partir para esse review, ficou muito top, galera. É nóis! Então vamos lá, galera. Agora eu vou mostrar aqui para vocês os detalhes do Mizuno Wave Prophecy 7, o Pro 7. Hoje eu trouxe para vocês aqui nessa cor um cinza e um azul. Esse azul metálico muito bonito. Vou começar falando do cabedal desse tênis. Material aqui chamado Armesh, são essas tramas mais abertas, certo? Para garantir maior circulação de ar dentro do tênis. Assim não deixa o pé transpirar tanto. E também traz um maior conforto e durabilidade também para o tênis. Ó, o tênis bem trabalhado, esses detalhes aqui ficou muito bonito. Na minha opinião, essa cor aqui é uma das mais bonitas, galera. Esse azul metálico aqui ficou muito show de bola, deu um destaque legal pro tênis. Ó, aqui atrás vem o Wave Prophecy, certo? 7. Galera, para quem ainda não sabe, essa linha aqui do Wave, a Mizuno aí garante uma efetividade inicial de amortecimento do tênis durante 500 km de uso, garantindo em 100% de performance do tênis. Então, a partir do momento que você começa a usar esse tênis, durante 500 km de uso, eles garantem 100% de performance do tênis. Então, você aproveita toda a tecnologia aí. Soladinho aí, Smooth Ride. É um solado aí mais flexível na parte do calcanhar, galera. Assim, mantém aí o corpo numa posição ideal e desperdiça menos energia na hora da caminhada. Ó, os passadores aqui, ó, nessa cor azul que eu achei muito bonita, ficou bem legal. O cadarço é esse redondinho, também bem resistente. Ó, na cor preta, com esses detalhes em branco. Aqui a traminha, Armesh. Aqui na língua vem o logo da Mizuno, também bem trabalhadinho aqui. Vou mostrar aqui dentro, etiquetinha, certo? Made in Vietnam. Aqui no Brasil é 42 a numeração desse tênis. Ó, aqui atrás o logo da Mizuno. Ó, a Mizuno Wave, que eu acabei de explicar para vocês. Muito show de bola. Esse tênis aqui tá na faixa aí dos R$ 1.000. Tava 1.200, mas agora eu vi por 999 já. Vi na loja Centauro. Outra coisa, galera, patenteado por eles, na entressola o EVA é 36% mais leve que os outros, assim garante aí o maior conforto e também o tênis fica mais leve. Então, para quem curte aí fazer uma caminhada, uma corrida, muito show. Tênis bem trabalhado. O amortecimento desse tênis. Show, o solado também X10 feito de borracha e carbono. Desculpa aí pela gaguejada, assim aumenta a durabilidade do tênis.
Então é isso, galera. Espero que tenha gostado do vídeo. Um grande abraço.